The light and dark, the contrast is stark, the color tool's arc that shifts gray to, hey, that's it. All made real on the XPS. More than a photographer, you're a biographer. Writing the rules, this is your school of shadows, of shutter. Every thought you utter is how you get into it with the XPS. Get into your universe at Dell.com/XPS. Verified for exceptional experiences with Intel Evo platform. Vamos trabalhar, afinal de contas. Esse é o Chapa Ronald Rios aqui na Zara de novo, mandando um recado bolado. Vai. Vai. Dois tiros de bazooka e quatro tiros de AK. Muito bem, senhoras e senhores, estamos começando aqui mais uma edição de Pronose com Ronald Rios. Meu nome é Ronald Rios, estou aqui na sua companhia novamente nessa agradável... Na verdade, deu uma virada de tempo que encolheram... Meus testículos encolheram violentamente na virada de tempo. Ontem estava quente, tá ligado? Quando tá quente, os testículos eles se afastam do corpo. Então a gente fala, ah, eu vou pra cá, eu vou pra lá, tá ligado? Você fica com aquele saco gigante, parecendo até um esquilo voador, tá ligado? Por quê? Porque o esperma, ele, pra ele poder estar tá bem conservado, ele não pode ficar na temperatura do corpo. O nosso corpo é mais quente do que... o esperma tem que ser, senão o esperma morre, tá ligado? E aí fizeram essa, assim, eu acho isso uma baita de uma gambiarra. Talvez uma das maiores provas de que Deus é brasileiro é a gambiarra do saco, tá ligado? Porque assim, se ele fez o corpo humano lá no bagulho dele, E o bagulho que é a seiva da vida, tá ligado? Quem é que é tão fundamental assim, né? Que é o espermatozoide. Se precisa tanto do negócio, por que que ele não fez, sabe, resistente à temperatura do corpo? Ou por que que ele não fez o corpo, tipo, alguns graus abaixo? Parece que, tipo, depois que o projeto estava pronto, ele falou, caralho... Puta, o espermatozoide tem que estar a 30 e, sei lá, 34, e o corpo tá a 36, o que que eu vou fazer? Falou, porra, velho, posso mudar a forma do esperma, né, cara? Isso seria coisa maneira fazer. Aí ele fala, pô, também eu posso também diminuir a temperatura do corpo. Também é ideia boa, cara. O que que eu vou fazer, velho? Não, quer saber, cara? Eu vou inventar um saco. Aí os caras tudo assim na reunião, tá ligado? Tá todo mundo na reunião, todo mundo tomando assim um Red Bull. Aí os caras falaram, o quê? Como é que é? Como é que é, Deus? Aí ele falou, é um saco. É lá que vai ficar o espermatozoide, então, lá no saco. Pô, mano, vai ficar meio esquisito no design? Não vai parecer meio... Pô, porque assim... Mulher, né? Eu não quero puxar... Peraí, a gente não tem como inventar... Não tem como estar falando essa gíria ainda, porque ainda não existe o saco. Eu não quero ficar aqui elogiando à toa o trabalho aí que o senhor fez. Mas eu vou mandar a verdade. Eu acho que você mandou bem na vagina, tá ligado? Você fez um negócio assim, um negócio bem da hora. O senhor essencialmente fez ali
Porra, um bagulho que funciona tipo uma guiosa sexual. E porra, o pênis você mandou bem demais. Sério. Sério, eu sei que quando ele não, né, quando ele tá mole, é meio engraçado. Mas e todo mundo riu do senhor na isso, a turma que trabalha para Deus falando. Todo mundo riu do senhor quando você trouxe o projeto do homem na hora que ele tava de pinto murcho. Mas aí o senhor trouxe a mulher, o homem bateu o olho na guiosa, e aí de repente o bagulho fez assim. E aí você tinha o pênis ereto? Porra, todo mundo bateu palma estilo conferência da Apple, na época do Steve Jobs, tá ligado? Senhoras e senhores, eu vos ofereço o pênis. Pô, você mandou muito bem. Então assim, eu acho que todo mundo aqui no conselho respeita muito o seu negócio aí. Respeita muito o jeito que você pensa, né? Você é tipo... Você é foda. Você é foda, Deus. Mas esse negócio do saco, eu acho que vai ser ruim. Vai ser ruim, porque vai ter que ser vai ser uma imagem muito, muito largada. Vai parecer um negócio meio vagabundo. Aí Deus falou, olha só, eu não tenho mais tempo, já fiz um monte de coisa. Os últimos 20 minutos acabei de inventar esse negócio chamado pássaro. Olha lá pra fora. Quando vocês estão conversando, eu tô criando os bagulho. É porque Deus teve 7 dias. 6 dias, na verdade. Esse que é o lance. Eu nunca entendi esse negócio de Deus trabalhar 6 dias e aí no sétimo ele descansa. Tipo, sabe, se é toda semana, eu acho realmente uma condição de trabalho errada, tá ligado? Mas se é uma vez só na vida, tá ligado? Você tem uma tacada pra poder fazer. Porra, vai trabalhar 7 dias. Sabe, chega no sétimo dia e aí você, tipo, tenta corrigir qualquer coisa que talvez não tenha ficado perfeita. Tipo o fato do cara ter um saco, tá ligado? O saco é muito errado. Porque os testículos doem quando você, né, se machuca. Então assim, não era pra estar fora do corpo. Pelo amor de Deus. Ao mesmo tempo, né, cara, eu acho uma coisa boa o testículo estar fora do corpo do ponto de vista de... Né? É um negócio que... Né, pela força física do homem, tá ligado? É um negócio que, tipo, se você tem... Porque, essencialmente, os testículos doerem tanto... Numa às vezes numa agressão não tão contundente, é uma coisa positiva, tá ligado? Se tem um ladrão, tá ligado? Um cara perseguindo uma mulher e a mulher tá de frente pro cara em algum momento e tipo, né? Tá ligado? Eu sei que a gente tem a nossa Luana aí que pratica a musculação e tá pronta pra chutar o rabo de todo mundo, mas nem todo mundo tem a musculatura de Luana, a nossa comunista favorita, tá ligado? Então, o fato dos testículos estarem ali pra fora é muito fácil, velho. Tipo, no menor tapa que a mulher der na bola do cara, o cara já desarma. Então, assim, talvez não tenha sido uma falha de design. Talvez tenha sido um bagulho que falou, olha só, tipo, eu sei que eu fiz, tá ligado? A mulher, né, fisicamente um pouco, tá ligado? Menos, né, potente ali né, para um confronto físico. Mas eu tenho esse botão aqui, que é tipo como se fosse o... Lembra quando tinha no Power Rangers... Que eles tinham uma merda no centro do peito deles, que era tipo o botão que os caras. Era onde o Power Ranger tinha que bater. Não adiantava quebrar o bicho na porrada. Você tinha que bater no meio ali, no Z, tá ligado? Aí o bicho morria.
Ou era um raio? Era um raio, tá ligado? Então, as bolas são tipo isso aí, tipo Power Ranger. E aí os caras falam, mas peraí, mas o que é Power Ranger? Deus, tipo, você tá inventando a Terra ainda. Ele fala, não, mas daqui a 2 mil anos, 3, 7, 5 mil anos. Não, é muito mais tempo que isso, né? Porque eu tô indo pelo calendário cristão. Daqui a muito tempo vai ter um seriado chamado Power Rangers. E numa das temporadas do seriado, os inimigos são derrotados quando bate no Z. Aí fala, o que é Z, Deus? Ele fala, olha só, é por isso que eu sou Deus e vocês são vocês, tá ligado? Porque eu tô vendo a frente, eu tô vendo a visão, eu tô vendo forever. Deus, drop the mic. Sei lá, gente. Cabeça já nessa altura do campeonato. Freestyle. Minha avó tá maluca. Minha avó tá maluca. Tanta coisa pra comprar, ela comprou uma peruca. Opa! Minha avó tá maluca. Minha avó deu 120 na peruca. Minha casa no tijolo, minha geladeira pura. Minha avó tá maluca. DJ Squat! Esse é o Pura Neurose com Ronald Rios. Você tá ouvindo a gente através das melhores plataformas de podcast do mundo inteiro. Através do Spotify também. E tem a turma. Essa é a hora do salve, hein? E tem a turma que assiste a gente ao vivo na twitch.tv/Ronald Rios. Eu vou dar um salve pra eles agora. E aí, família? Arthur, Rafa, Defigui, Speed Freaks, Defigui, meu mano. E aí, Arthur, tranquilidade? É o bonde. Porra, esqueci de falar, topei com a MC Carol no Tinder. Tá zoando, Arthur? Ô, me passa seu telefone aí, eu quero falar com você, mano. Você topou com a MC Carol no Tinder, mano? Me manda um SMS aí falando, eu sou o Arthur da MC Carol. E aí, Rafa Souza, tudo bem? E aí, 404? Marco Marconde, Jujupe, Tiagueira Bel. E aí, Mustafa? Serião? Tranquilo? Pô, obrigado, família, por colar aqui pra poder assistir aqui com nós o programa, cara. De segunda a sexta, 9 da noite, você pode acessar esse endereço, twitch.tv/RonaldRios, ou você pode baixar o app da Twitch. Não confunda a Twitch, o bagulho de streaming, né, de transmissão de jovens falando besteira como eu, ou jogando games. Não confunda isso com o Twitter, é outro bagulho. O Twitch é um bagulho roxo. É TWITCH. Tem qualquer loja aí de app, tá ligado? Android, iPhone, o caralho, A4. Você que tem televisão, que é Samsung, aí é mais estouro ainda, que você pode baixar a Twitch na sua TV e se divertir a milhão. A gente grava podcast todo dia aqui às 9 da noite. Demorou, família? É nóis. Dando um salve aqui pro MXD1, que tá aqui há 8 meses com nós no sub, cara. Alex DJ, que mandou beats aqui pra gente. Valeu, Alex. Mami Megazord, que tá aqui com a gente há 4 meses. Beijão, querida. E o Mário César Cruz, que tá aqui conosco há 7 meses. Tamo junto, meu chapa. Arigatô, Egito. Vamos que vamos. No tempo que o Dondon jogava no Andaraí. No Andaraí. Nossa vida era mais simples de viver. De viver. Ai, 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 ai. Que tá pegando, hein, frango? Que tá pegando? Temos aí o noticiário? Sim. Olha só. Tiroteio durante partida de campeonato amador do México mata 3 torcedores. Caralho! Uma partida de campeonato amador em acanhado estádio de Guanajuato, no México, terminou em tragédia na tarde de segunda-feira. Homens armados abriram fogo com fuzis AK-47 contra a torcida e mataram ao menos 3 pessoas. Caralho! Peraí, mas não entendi. Os caras miraram na torcida?
Uma quarta pessoa chegou ferida. O ataque ocorreu durante a partida do torneio Meu Bairro, na comunidade de Santa Ana del Conde. Caralho, irmão. E aí o jogo tava sendo transmitido ao vivo pelo Facebook. Caralho. Cê é louco, os caras largaram o aço. Cê é louco, tiozão. Tá brincando comigo, mano. Muitos jogadores se jogaram ao gramado pra escapar dos tiros. É uma boa estratégia. Tá ligado? Assim, se jogar no chão pra escapar dos tiros é sempre uma boa estratégia. Tipo, se você não for a pessoa que estão mirando, tá ligado? Porque assim, se você for a pessoa que estão mirando, a não ser que você consiga fazer um furo no chão, você basicamente tá fudido, tá ligado? Mas sim, acho que, mas agora o que será que motivou? Não tem ainda explicação pra isso? Será que, tipo, às vezes era um bagulho, tipo, tem mil opções. Tem o básico, que é a treta de torcida, tá ligado? E às vezes rola uma grande rivalidade entre times do campeonato amador. Uma grande rivalidade na várzea mexicana, a ponto de rolar uns caras com a AK-47 para poder apagar a outra torcida. É possível. Não é a primeira vez que a gente ouve, tá ligado, as pessoas se matando por causa de futebol, tá ligado? O uso da AK-47 eu acho curioso. Que é tipo, quem é o cara que tem a... Que, tá ligado? Que ele provavelmente tá numa linha de trabalho, que tem a AK-47 e... mas ele tem um tempo livre, cara. Um tempo livre aonde... Ah, às vezes é isso, né, cara? É domingo, dia de descanso dele. Se deu, descansou, tá ligado? E não consertou, sei lá. Bom, agora a gente chegou à conclusão de que os testículos são... Na verdade, é uma coisa boa eles estarem fora do corpo. Mas sabe o que é uma falha de design? A moleira do bebê, tá ligado? A moleira do... Velho, isso é um negócio que eu tenho... Eu não seguro bebês, tá ligado? É porque eu tenho medo de encostar na moleira. E assim, se eu encostar na moleira, você zoa a cabeça do... Eu não sei se você sabe do que eu tô falando, porque eu fui descobrir isso bem velho na vida. Sei lá, com uns 16 anos. O que eu acho bem velho pra saber algumas coisas básicas de biologia, tá ligado? Tipo isso, a moleira. Mas a moleira é isso, é um negócio mole, como o nome sugere, que tem na cabeça do bebê, que é que nem o botão, que é que nem o negócio do Power Ranger, tá ligado? Que se você, tá ligado, encostar ali, você... Não, tá ligado? O bebê zoa, tá ligado? E aí quando eu fiquei sabendo disso... Eu falei, não pode ser real isso, mas é real. É um dos grandes... E eu falei, por que as pessoas não conversam mais sobre isso? Por que não tem nenhum filme da Disney que tem uma cena sobre a moleira do bebê? Tá ligado? Por que não tem isso no Rei Leão? Tá ligado? Podia ser só um comentário. Tipo, na hora que o... Não tem uma na hora que o macaco levanta o Simba? Tá ligado? Podiam ter falado assim, ó. Aí, cuidado com a moleira, hein? E aí, tipo, aí, pelo menos aí eu ia perguntar pra minha mãe: mãe, o que é a moleira? E eu ia saber disso desde que eu sou pequeno. Mas a moleira é isso, cara. A moleira é tipo um botão de destruição que tem na cabeça do infanto. Dura, sei lá, eu acho que dura talvez uns 3 ou 4 meses. Mas é bizarro, não é? É bizarro. Eu fico pensando, caralho, velho. Eu só tô vivo hoje porque ninguém foi imbecil de apertar minha moleira. Mas aí eu fico pensando nas possibilidades. Tipo, se um bebê tá deitado na cama, no berço, sozinho, e ele vira a cabeça, né? O corpo dele inteiro não tá pesando em cima da moleira... Ai, tá vendo? Eu tô nervoso já, velho. A moleira é um design. A moleira é uma falha de design, tá ligado? O que você precisa? De 9 meses pra poder fazer a gestação? Ok.
Mas se com 9 meses você entrega um mano que os ossos estão tudo ainda frágil. É, esse é o bagulho do bebê, né? Os ossos são tudo frágil. Tem essa parada. E tem esse. E você tem uma mulher de cada lado na cabeça, não é isso? Ou é uma no topo? Eu sei, assim, você tem um botão de destruição, tá ligado? Pelo menos um. Se for de cada lado, você tem dois. Não parece o design mais inteligente, entendeu? Não parece o design mais inteligente. Ai, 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 ai. E assim, eu acho que tem coisas que, né, deveriam ter sido também passíveis de upgrade, tá ligado? Tem algumas coisas que tinham que ter um upgrade no corpo. Por exemplo, antigamente era comum uma família ter, sei lá, puta, 10, 12 filhos, tá ligado? Então o que acontecia? Tipo, né, antigamente que os casamentos duravam aí a vida, porra, a mulher engravidava todo ano, né? E era isso, todo ano. Esse barulho é o bebê saindo de dentro da vagina. Eu nunca assisti um parto ao vivo, tá ligado? Mas então, só que com o tempo, né? Tipo, a mulher entrou no mercado de trabalho. Então, né? Teve que segurar um pouco a onda aí. Tá ligado? Todo ano. Teve que segurar a onda. E aí eu acho errado que o corpo ainda se prepare todo mês pra ter um filho. Porque esse é o lance, né, cara? O lance da menstruação é isso. É o corpo... ele todo mês ele tá preparado pra receber. Ele não recebe. E aí, tipo, a mulher, ela menstrua por, sei lá, assim... depende de cada mulher tem um fluxo diferente, tá ligado? Algumas mulheres têm fluxos tão curtos quanto 3 dias. E algumas mulheres têm fluxo de mais de 8, 10 dias. Tá ligado? E a dor que isso causa. Tá ligado? Porque assim, né? Já tive mulheres. Tá ligado? Já tive mulheres. E assim, e todas elas reclamam, num nível maior ou menor, da dor, cara. Da dor da cólica menstrual. E eu penso, porra, Deus... se você desenhou o bagulho lá atrás, né, pra todo mês ter filho, beleza, né? Aí a mulher, todo mês tá possível de engravidar, né? Não é todo mês ter filho. Tem um filho, aí tem 9 meses. Eu sei como funciona o corpo humano, gente. Eu sei que a gestação não dura um mês só. Quando eu falei todo mês ter filho, você entendeu. É que todo mês tá pronto pra ter filho. E aí, né, tem o filho, pai, bola. Mas agora não é mais assim. Agora é muito comum... as mulheres falam, eu não vou ter filho. E aí, tipo, ainda assim ter que sofrer, me parece errado. Então é outra falha, outra... não é uma falha de design. Essa é uma falha de upgrade, tá ligado? É tipo, o corpo não tá atendendo a necessidade básica. Ai, ai, ai. Ai. É isso, né, gente? Obrigado, Gabriel... Head Rack, pelo Prime aqui, pelo sub, pelo primeiro mês. Pô, arigato Egito, meu chapa. Valeu, Alex DJ, por mais beats. Alex é nosso distribuidor de beats oficial aqui do nosso canal. E obrigado, Jeff Dias, por chegar aqui no quarto mês, na assinatura aqui nossa da Twitch, cara. Muito obrigado. Tamo aí trabalhando de segunda a sexta às 9 da noite no Pura Neurose. E tem outras atividades que a gente faz aqui no canal, né? Tem os games aí que a gente bota nos outros horários, videoclipes, resenhas de música. A gente tira aqui, tira um barato, tira onda, fica curtindo de cueca e de mocassim, tá bom? Vamos que vamos. Frango, tu és o meu rei. Uhum. Eu preciso de você. Falei. Te amo do fundo do meu coração. Uhum. Sem você, eu não sei viver.
dormir. Não sei. Antes de fazer minha refeição, antes. Eu me concentro e fico pensando. Faço pedido aqui no QG. Todo mundo adora frango. Valeu. É desse jeitinho que a gente gosta aqui no QG. Jeitinho caseiro. Eu amo frango mais do que tudo. E vou gritar pro mundo inteiro. Assim. Frango, eu te amo, eu te amo. E aí, galinha? É love, é love, é love. É o filé de frango grelhado a R$6,99. Frango, eu te amo, eu te amo. Valeu. E vou mamona, é love. Uhum. É o filé de frango grelhado a R$6,99. É o filé de frango grelhado a R$6,99. Quanto que deve estar esse filé de frango hoje em dia, gente? Ai, ai, cara. R$6,99, hoje em dia você não compra nem a pata do frango, tá ligado? O barato é louco, o processo é lento. E o crime é real. Ai, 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 ai. Vamos aqui. Olha só, participações. Vamos agora atender a participações. Participações dos nossos ouvintes. Deixa eu dar uma olhada aqui como é que tá o nosso chat. O JV Slote. Grande Ronald, te acompanho desde o Badalhoque do Oráculo. Pô, obrigado, meu chapa. Que bom. Que bom que você acompanha nós aí, nosso trampo aí, cara. Valeu, família. Tamo junto. Tamo juntão. O Defigui, meu parceiro aqui, falando Red Dead tá massa. Pô, pode pá. Eu tô zerando, tô jogando Red Dead. Eu não joguei hoje, mano. Porque hoje deu uma esfriada sinistra, hein? E hoje eu também tava gravando Rap Crew também. Gravei Rap Crew, sabe com quem? Gravamos, né? Eu, o Juliano, o Rodrigo Oji. Gravamos com a Bárbara Bivolt. Ah, Wonderful Bivolt. Que acabou de lançar som com a Gloria Groove. Foi bem legal a gravação. E aí hoje acabou que eu não consegui hoje jogar um Red aqui na live. E Rafa Souza Basquete perguntando, vai rolar um Red Dead amanhã? Vai sim. Cara, eu tô jogando Red Dead assim, pra mim é realmente o melhor jogo que tem, cara. Sério, eu achei que tipo o melhor jogo era o GTA V. Eu achei que o melhor jogo era o Far Cry 5. E eu agora tô achando que o melhor jogo é o Red Dead Redemption 2, cara. Porque, uau! Jesus, velho. Que jogo insano, cara. Que jogo insano, velho. História foda. As possibilidades de gameplay dentro dele, que ele te oferece de câmera, né, diferentes ações em diferentes missões. Então, realmente, assim, parece que você tá realmente jogando, tá ligado? Jogando uma série, tá ligado? Sabe, não fica parecendo que você tá apontando e o boneco indo, e não fica parecendo que você tá, tipo, andando a esmo. O bagulho tá bom demais, velho. Eu tô, assim, é doidão. Red Dead é chave, pick Billy the Kid. Não conheço Billy the Kid. O que é Billy the Kid, Slim Hack? Billy the Kid, esse nome não me é estranho. Obrigado, Herbert86, aqui pela assinatura, meu mano. Segundo mês aqui com nós. Puta, o pistoleiro do Sunset Riders, é isso? Eu amava jogar Sunset Riders no Super Nintendo, mano. Eu amava, velho. O Arthur perguntando que filme de Velho Oeste tu curte mais? Cara, eu acho que o meu favorito, cara, até hoje, é o The Good, The Bad and The Ugly, do Clint Eastwood. Né? O feio, o bom, o mal e o feio. Porque, tipo, mano, é a clássica história de enganar geral, tá ligado? Num condado bem pequeno, assim. Eu acho muito louco. Sou muito fã. Sou muito entusiasta, assim. Mesmo o Clint Eastwood sendo um doidão,
Eu acho assim a cinegrafia dele cabulosa. Cinegrafia, tá certa? Não, a filmografia dele. Whatever. Uma dessas coisas, tá bom? Depois busca Jovem Demais Pra Morrer. Vou procurar. Talvez eu tenha esse. Não sei, vou dar uma olhada. E aquele Era Uma Vez no Oeste. Sim, já vi. Quando eu era moleque, eu via muito filme de cowboy com meu avô. Ah, o Billy the Kid existiu mesmo, Pistoleiro Real. Vou me informar, galera. Vou me informar. Quem mais tá aqui? Olha só, 11-970-18-2402 é o telefone pra você participar aqui do Pura Neurose, tá bom? Deixa eu dar uma olhada aqui. Você pode mandar tanto a sua mensagem de áudio. Aí você pode mandar a sua questão. Você pode mandar seu salve, sua reclamação. Fica à vontade, tá ligado? O microfone tá aberto aqui pra você ser uma pessoa feliz. Entendeu? Não é pra você ficar triste, não. Ou você pode mandar mensagem de texto se você quiser que eu te ligue. Fala, Ronald, eu quero que você me ligue no ao vivo. Mano, ligo, relaxa. Tá bom? Vamos lá. Salve, Ronald. Tudo semi-tranquilo? Aqui é o Niterói. Eu tô escutando. Fiquei sem ouvir um tempo, tô botando em dia. Tava escutando hoje o que você fala do cara que sofreu um ataque por estar montando um tubarão lá na Austrália. Sei. E aí me deu um estalo. Tem um filme que eu queria saber se você já assistiu, que é o Sharknado, tá ligado? Uhum. A história é que passa um tufão, um furacão no mar de Los Angeles, se eu não me engano, suga um monte de tubarão e os tubarões começam a chover na cidade, atacar as pessoas. É tipo, caralho, toscamente maravilhoso, assim. E tem sequências, as sequências não acho tão boas. Fala aí se tu já assistiu. Talvez você não goste porque muitos tubarões morrem também no filme, mas mata, leva muita gente antes. E se tu já tiver assistido, fica a dica aí pro Alex, queria ver as avaliações de estrelas dele desse filme aí. Valeu, salve pro Dogs e pra Rachel aí. Valeu, meu mano. Cara, eu já ouvi falar de Sharknado, mas eu nunca vi, mano. Eu preciso cair dentro. Parece ser horrível, cara, mas fico no gás. E eu não tenho problema quando o tubarão morre na ficção. Eu só tenho problema quando o cachorro morre na ficção. E isso não é de hoje. Desde que eu sou, tipo, adolescente, eu entendi que era, tipo, um bagulho que me deixava muito desconfortável. Filme? Nossa, eu não consigo assistir nem... Tipo, 101 Dálmatas. Porra, sequestra o cachorro. Se dá uma porrada no cachorro, o cachorro já faz... Eu já fico já puto da vida. Se o cachorro morre, então, Jesus, eu nunca vi Marley e eu, tá ligado? As pessoas falam, Ronald, você... não, isso é doido, né, cara? Tem muita gente que fala, Ronald, pô, eu sei que você tá chateado, porque, né, coisa do tropeço, seu cachorro, pô, assiste Marley e eu. Falando, não, mano, eu não assisti antes, eu vou assistir agora, cara. Não. Não, mas você vai se emocionar, cara, eu já me emociono bastante, já me emociono demais, já. Não me traga conteúdo de cachorro morto. Tem uma conta, eu acho, no Twitter, inclusive, que se chama isso, né? Does the dog die? É tipo, o cachorro morre, e aí, tipo, cada filme que tem cachorro, eles colocam, tipo, sim ou não, sim ou não, sim ou não. E eu falei, pô, isso é um jeito interessante de eu assistir um filme que tem cachorro, tá ligado? Porque... Senão eu fico chateado. Fico triste das ideias. Não gosto. Mas isso desde sempre, desde molequinho, cara. Deixa eu ver aqui. Alex J mandou uma mensagem aqui pra gente. Ronald, você viu a notícia que o Felipe Neto pegou corona hoje? Depois de mais de um ano de isolamento social? O que você acha disso? Nada contra? Ah, cara. Eu não sei o que dizer. Na vida é a vida, cara. E segue o baile, não sei, tá ligado? Eu sei que, tipo, as pessoas às vezes querem que eu fale do Felipe Neto, porque é tipo o caminho que vocês querem que eu tome aqui, eu me inflame. Mas, cara, acontece. Melhoras, tá ligado? Aí gostaria isso.
Não tenho muito mais a dizer fora isso. Deixa eu ver aqui o que mais está rolando na nossa caixa postal. Fala, Ronald. Yo. Porra, aqui teu amigo botafoguense. E aí, parceiro? Tinha te falado aí da outra vez que o Botafogo tava pra contratar um Ronald e contratou mesmo o Ronald. Tipo assim, o cara é bom, mas bom, né? Nível Série B. Mas tá machucado, então tá foda. Eu vi. Cara, não vou te falar que tá valendo a pena ver o Botafogo. Porque não mas tá. Assim, esses últimos quatro jogos aí a gente ganhou, são quatro vitórias e não três. E, porra, contra o Vasco foi foda. Tipo assim, a não ser o horário que foi péssimo, porque, tipo assim, botaram o jogo 9 horas da noite de sábado. Uhum. Então, porra, acabou o jogo, meia-noite, tava pedindo bolinho de bacalhau, muito bêbado. Mas é isso, né? Pelo menos uma alegria quando a gente tem que aproveitar. É isso aí, cara. É isso aí. Mas o que eu queria te falar, Ronald, eu como correspondente aqui no Engenho de Dentro, opa, posso te falar sobre, né, acompanhamos aí a crise do prensado, que foi realmente foda, uhum, até porque era a época que eu só pegava no jacaré, e no jacaré tava, no porra, jacaré, tinha uma boca só, que tinha uma de 10 que tava valendo a pena, e todo mundo ia pra lá, tava foda. Mas enfim, agora aqui tá rolando já aí coisa ali, pelo menos que chegou pra mim aí há uma semana já, então, porra, tô consumindo, que é o Colômbia, R$13 o grama, então, porra, tá valendo a pena. Nossa, aí pegar ali, porra. Eu, porra, de humilde, né, pego 7 gramas, vou torrando devagarzinho. Nossa. Mas é isso, a parada tá melhorando. Nossa, R$13 o grama, tá ligado? Eu sinto que isso é quase uma... é tipo, quase uma armadilha pra eu voltar a morar no Rio de Janeiro. Tá ligado? Não tenho nenhum motivo pra eu voltar a morar no Rio de Janeiro. Mas quando você fala que tá R$13 o grama do Colômbia... Caralho, velho! Juro, eu fico imaginando assim, só falta... Juro, parece muito que tem um monte de alpiste assim no chão, tá ligado? E aí tem uma caixa em cima e um fio pro coiote puxar na hora que eu for dar a mordida, tá ligado? Cê é louco, mano. Porra, eu fiquei chocado. Parabéns aí pro tá vendo só, cara? Porra, depois de épocas e épocas e épocas aí de dificuldade aí, da crise do prensado, a flor tá R$13? Caralho, velho. Puta, aqui em São Paulo, cara, tá vulgar, velho. Aqui em São Paulo, tá vulgar. Não tem como. Eu não fumo. Eu não fumo flor. É pra quem realmente, tipo, ama maconha, tá ligado? A ponto de, olha só, eu amo maconha, eu quero fumar o melhor possível. Ou tipo playboy. Mas assim, se você é brasileirinho que nem eu, você fuma o prensadão. Tá ligado? Haxixe tá caro, né, cara? Haxixe é um negócio que eu gosto e que eu falo, pô, se o preço não tiver tão absurdo, manda que é nós. E tá caríssimo há tempos, tá ligado? Isso aí é tudo efeito. Tudo diz que faz parte do efeito aí da crise do prensado. Tipo, o prensado em si voltou pro esquema, mas as outras paradas tudo inflacionou, tá ligado? Isso que estão vendendo, eu já falei isso com vocês aqui, por aqui. Estão vendendo aqui em Sampa muito o Colômbia fake, né? Que é o prensado lavado. Isso tá rolando. Então, assim, cuidado aí, cara. Se você for comprar um Colombinha aqui em São Paulo, que seja de uma fonte confiável aí, que você saiba que veio de uma fazendinha real, porque o que tá rolando muito é o bagulho lavado. E assim, na moral, se alguém inventar, se alguém falar, ó, o prensado lavado tá esse preço, eu acho justo que se pague pelo serviço dessa pessoa. Lavar o prensado é um trampo, porque você tem que fazer numa temperatura certa para não realmente, como é que chama?
Para não ficar na temperatura que libera o THC. Embora eu não sei, agora eu tenho uma dúvida aqui, química, se liberaria sem nenhum lipídio na água. Mas assim, não, mas eu acho que sim, eu acho que tem uma temperatura máxima. Você não pode, mesmo que você não tenha manteiga, tá ligado? Você não pode livremente esquentar a maconha. Vai zoar. Mas tem essa parada, né, cara? Então, se alguém começar a vender o prem lavado, de boa. Um prem lavado, de boa. Mas estão vendo, os caras estão vendo. Ah, cara. Porque o bagulho do prem lavado é isso, né, cara? Assim que você lava ele, você fala: caralho, parece um colombinha. Então vamos vender, né, cara? Então vamos vender o preço do colombinha. Eu entendo, cara, eu entendo. Eu não sou o cara. Eu não sou de querer zoar o hustle de ninguém, tá ligado? Nossa senhora, que fita é essa? Gostei! Gostei! Nosso parceiro Arthur mandou aqui, hoje mandou. Deixa eu ver o que ele tocou no áudio aqui. Aqui, mano, print eu que tirei. Ela não deu no match, não, mas assim, eu rastei pra direita, vamos ver, né? É isso aí, jogador joga! Ai, e tá escrito verificado. Ah, então é ela mesmo. Olha só, e boa sorte aí, parceiro. O jogador joga, tá ligado? É isso aí. Não, sério, não tem boleiro que eu já vi fazer gol sem chutar pro gol. Tá ligado? Vamos torcer pra rolar esse match aí, meu parceiro. O cara tem, mano. Olha só, porra. Da hora. Achei massa, velho. Pô. Grande, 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 grande. Grande MC Carol na função, tá ligado? Boa sorte, guerreiro. Boa sorte. Pô, imagina só, cara, se dá um romance aí, cara. Eu sou muito, né? Sou muito. Eu já vou já pro lado do romântico, tá ligado? O negócio é lapada, né, cara? Se eu vou muito. O bagulho hoje em dia é lapada. A galera quer saber de lapada. Eu sou do tempo onde a gente dançava colado, tá ligado? Dançava cintura com cintura. Hoje em dia é lapada. Muito bom, muito bom, muito bom. Valeu pelos beats, Alex DJ. Ele mandou uma mensagem aqui. O que você mandou, Alex? Falando em filme de Bang Bang, já viu A Cidade contra o Xerife, de 69? Não lembro, não, cara. Não lembro de ter visto. Ele diz aqui, já vimos 20 vezes aqui em casa. Super recomendo, 5 estrelas. Manda um beijo pra Luana, que ela animou o Discord hoje. A Luana animou o Discord. Então é isso aí, Luana. Um beijo pra você por ter animado o Discord hoje. Ai, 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 velho. O que teve aqui? Ah, tá. Viajei. Viajei, viajei, viajei. Viajei, meu mano. Viajei. Viajei na cauda do cometa. O que mais tá rolando de interessante, galinha? Conta pra mim aqui, vai. Blocos de carnaval como Domingo Ela Não Vai e Minho Queens vão tocar em Virada da Vacina em São Paulo. Evento terá 34 horas de duração, com início às 7 do sábado, 14... Peraí, isso é tipo agora? Tá me zoando. Não, você tá me zoando. Agora? Agora vai ter... Sábado vai ter um evento de bloco de carnaval? Agora, 14, sábado? E término às 5 do domingo. Ah, não só vai ser um evento, como vai ser um evento gigantesco. De... Caralho, vai... vai... Nossa, mano. Vai demais. É um dia e meio, né? Vai de manhãzinha de sábado até anoitecer no domingo, até às 17. A expectativa é de que 600 mil jovens de 18 a 21 anos sejam vacinados
com a primeira dose contra a Covid-19. Porra, mas precisa ter uma festa pra isso, velho? Eu não sei. Eu não gosto da ideia de, tipo, olha só, aqui vai ser a vacinação, mas vai ter uma festa também. Então, não só você vai se vacinar, como você tem um motivo pra ficar parado aqui pelas próximas horas, aglomerando com todo mundo. Isso assim, tem cheiro de plano ruim, muito grande. Ó, blocos de carnaval como Minho Queens e Domingo Ela Não Vai irão tocar na virada da vacina contra a Covid-19 em São Paulo. Um incentivo da Prefeitura de São Paulo para jovens de 18 a 21 anos. Sabe um incentivo que você pode dar para os jovens de 18 a 21 anos para eles tomarem a vacina? Você pode falar para eles, se você não tomar, a sua avó vai morrer, o seu pai vai morrer. Tá ligado? Não precisa ser. E vai ter uma festa também, onde você vai poder aglomerar por um dia e meio, tá ligado? What the fuck, man? De acordo com o prefeito, Ricardo. E assim, você acha que não vai ter uma par de gente que já tomou a vacina colando, tá ligado? Aí você fala, ah, mas você já tomou a vacina? Não tem. Não, você tá ligado que você tomou a vacina. Ainda pode pegar o bagulho, tá ligado? Ainda pode passar para os outros. Ah, de acordo com o prefeito Ricardo Nunes... Peraí, isso vai acontecer onde? Ah, no megaposto de Santo Amaro. Ah, a imunização desse público ocorrerá durante a virada, que terá 34 horas de duração ininterruptas. Ah, não, você tá me zoando. A expectativa é de que 600 mil jovens de 18 a 21 sejam vacinados com a primeira dose. Além dos DJs dos blocos de carnaval, a Secretaria Municipal de Cultura vai contratar coletivos culturais para oferecer música, iluminação e intervenções artísticas. Tudo que a gente precisa é disso, cara. É de, na hora da vacinação, você ter um super gigantesco show de 36 horas de duração com um monte de adolescente. Que eu tenho certeza que a molecada de 18 a 21 não vai extrapolar nesse negócio. Eles não vão ver ali, pô, legal que tá rolando show. Porque eu não tenho nada contra a música ambiente, não, gente. Pelo amor de Deus, não me tirem de chato. Mas a turma vai ficar lá pra curtir os shows. É uma viradinha cultural, mano. Mas que porra é essa, bro? Não! Não! Me ajuda! É tipo, os caras vão fazer uma Corona Party pra poder vacinar contra o coronavírus, mano. Sem neurose. Sem neurose, irmão. Sem neurose. Não. Não, não. Nina, não. Caralho, não. Tá vendo? E quando perguntarem pra você qual a definição de ironia, é isso. É uma porra de uma festa de coronavírus na hora que você tá vacinando contra o coronavírus. É a definição de ironia. Quando perguntarem pra você, você conta essa história. Boa! Puta que o pariu! Zoou aqui o bagulho. Zoou aqui o bagulho. Zoou aqui o bagulho. Faz parte. A vida é assim mesmo. Bom, já tinha já também 47 minutos de programa já. Faz parte. Vocês estão... A galera na Twitch tá ouvindo? E só travou o vídeo, né? Sim. Isso aí vocês sabem o que que é isso, né? Vocês sabem o que que pode ter zerado isso. Vocês sabem quem é que veio aqui, encostou perto do computador e travou o bagulho, né? Quem será? Quem é que zoou aqui o bagulho? Ai, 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 meu mano. Ai, ai. Temos mais ligações dos nossos ouvintes? Ai, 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 ai. Temos mais mensagens. Temos mais mensagens, gente. Ai, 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 cara. É, daqui pra frente a gente vai assim, né? Tá ligado? Tem outra opção. Vamos aqui no como dá, tá ligado? Vamos aqui pra mensagem final e a gente
Segue o baile. Fala, mestre, grande Ronald. Yo. Beleza, cara? Yo. Aqui é o Júnior, de Brasília. Vamos identificar só como Júnior aí, porque Júnior tem milhares, né, não? E aí, meu chapa? E a história tem um pouco de ilegalidade no ar. Ah! É o seguinte, tem um ano, cerca de um ano, que eu comecei a namorar uma mina aí. E ela mora só, eu moro só, cada um na sua casa, e a gente se vê no fim de semana. Entendi. No fim de semana eu vou na casa dela, no outro fim de semana ela cola aqui, e aí a gente tá levando no meio dessa pandemia um ano isso, né? Legal. E aí a questão é a seguinte, eu fumo um, assim, ela sabe, é tranquilo, foi das primeiras coisas que eu falei, às vezes ela até fala pra fumar um na casa dela e tal, ela não fuma, nem nada, mas é tranquilo quanto isso. O grande lance, cara, é que como eu moro só, tem uns 2, 3 anos, eu tenho um cultivo de ganja aqui em casa. Uhum. Eu moro num apê que era da minha mãe, que ela mudou pra casa, alugou pra mim. É um apê de 3 quartos, saca? Moro só, eu peguei um quarto e fiz o meu lugar ali, né? E aí eu tenho duas estufinhas de cultivo, uma pra Vega e uma pra Flora. Ali pra duas bem pequenininhas. 4 pezinhos em cada, só para tentar manter um cultivo permanente, né? Ok. E ela não sabe, meu. Tipo, ela vem aqui só no fim de semana, né? Teve uma vez que ela falou, o que tem nesse quarto? Eu falei, um segredo. Quer ver? Vamos lá. Ela, não, deixa. E aí, nunca mais. Só que, pô, já tem um ano que a gente tá namorando, o bagulho ficando cada vez mais sério, e eu acho, não sei como é que eu conto para ela isso. Falar, e aí, tipo... O cultivo e minha própria coia, né? Bom, é isso. Conto com a sua sabedoria aí pra... Qual a melhor forma de abordar isso, porque tá ficando uma mentira grande, né? Nem é mentira. Sei lá se é mentira isso. Mas é isso aí, mano. Um abraço pra geral aí. Muito bom o seu programa. Acompanha, faz uma cara. É nóis. Abraço. Valeu, meu chapa. Olha... Assim, eu até acho que ela vai... achar de boa. Não vai estressar nem nada. É também porque é minha vida, né? Cada um. Mas o lance é, porra, por que você não me falou antes? Já tem um ano. É como, né, justificar esse tempo inteiro que eu não contei? Cara, acho que se contar agora não vai acontecer nada de errado. Pode ficar tranquilo. Acho que ela não vai pirar, não vai surtar nem nada. Acho que você fez muito bem, inclusive, de não contar antes. Porque você nunca sabe, tá ligado? Tipo, uma mina que você tá saindo, um namoro que tá começando, mas depois de um ano juntos, aí você pode contar. Falar, eu tenho aqui um plantio. Por que você não me contou antes? Porque é um negócio que, tipo, eu só abro, né, quando já tô íntimo de uma pessoa, né? Porque é um negócio perigoso, tá ligado? Juridicamente falando. Então, assim, não tem muito galho, não. Fica tranquilo. Fala que você tá contando agora por isso. Porque você, tipo, agora está à vontade. E não contar antes não é um problema, não, cara. Esse negócio de ficar contando... Oh, tem um planta aqui em casa. Tem uns caras que metem nos stories, velho. O que você quer? Você quer ganhar o prêmio Fazendinha do ano? Vá tomar no cu, né? Tá ligado? Então tá tudo bem, meu mano, tá tudo bem, tá tudo em casa, tá tudo chave, tá tudo chapa, tá bom? Ai, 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 vamos saindo fora, galinhazinha, amanhã a gente volta com mais pura necrose? Demorou, vamos voar, galinha, vamos voar. Galinhas não voam. Mas e o poder da imaginação? Se uma galinha realmente acreditar que ela vai voar, será que ela voa? Não. E bum, birirá, babá, colaboração no som, Black Alien Sandrão, sabotagem. You might have noticed a change in your neighborhood lately. Yep, Sprint stores are now T-Mobile stores. Now that Sprint is T-Mobile, you get more coverage, value, and benefits than ever before. We've invested billions to bring our 5G from big cities to small towns across America. And great coverage is just the start. From
high-speed mobile hotspot data to weekly deals and giveaways, our customers get tons of great benefits. Head to your new T-Mobile store to learn more. Qualifying service and capable device required. Coverage not available in some areas. Some uses may require certain plan or features. See T-Mobile.com. Whatever the season, whatever the reason, visit the place where memories are made every day, Hampton, Virginia. Get inspired by our beaches, history, attractions, music, culture, and more. Plan your trip at visithampton.com.